oscillates very fast. A tua amiga está esquecendo o tamanho. Ah, já está com o teu género. Ah, então, você vê a nossa chamada, daqui a cavalo. Ontem foi lá acima. Vi-me um bocadinho acelerado para o trabalho. Foi lá com o os portos, as portas de lado, os portos de Portugal. Wherever you. Thank you.
Thank you.
ficarmos vistos no sítio, já mandei fotografias. Thank you.
excuse me.